Buenos dias, malta. Então, como é que é? Hoje é que dia? Já nem sei quantas é que andamos. Hoje é dia 18 de março. E então eu decidi gravar um vlog. Eu e o meu irmão estamos de quarentena desde quarta. Hoje é quarta. Ok, estamos de quarentena há uma semana, quarentena voluntária, e saímos apenas para ir ao supermercado, e eu saí uma vez para ir trabalhar, mas depois acabámos por fazer com que os shoppings fechassem. Fechamos a loja ou não fechamos? Fechamos. Não, não, não. Quem me acompanha no Instagram acompanhou essa fucking jornada. E é isso, vamos passar o dia em casa, como é óbvio, dadas as circunstâncias. Entretanto, chegou esta encomenda à casa e fiquei bastante impressionado com a forma como eles, os distribuidores, estão a trabalhar. Porque, sim, há pessoas que têm que continuar a trabalhar, mas entregaram-nos assim, tipo, com luvas, e o senhor nem sequer se aproximou das escadas, deixou e eu fui buscar, portanto, estamos seguros. A todos. E pronto, são os quadros de desenho, porque esta parede já está assim, malta, desde, pá, já nem me lembro, pá, aí desde há mais de um ano que está assim, e eu nunca pus nada, então decidi encomendar umas imagens de desenho para pôr aqui. Mas antes de pegar uns quadros e tudo mais, vou então primeiro tomar um pequeno almoço, tomar banho. Uma coisa que eu estou a fazer todos os dias é eu tomo banho todos os dias de manhã, antes do pequeno almoço, por acaso, hoje, como estou com fome, vou tomar o pequeno almoço primeiro. Isto-me exatamente como se fosse para a rua, só que fico em casa, porque eu acho que isso ajuda pessoas como nós que trabalhamos com as redes sociais a sentirmos realmente que estamos a trabalhar, porque eu acho que se passar os dias todos de pijama. Não vai dar, não vai dar. Portanto, é isso, malta. Vou agora então tomar o meu pequeno almoço. Eu acho que o que sinto que tem sido mais difícil é fazer as refeições. Tipo, eu parece que espero até ao limite para fazer as refeições, o que não é fixe, porque depois parece-se sempre cheio de fome. Gasta-se bué da louça quando estamos em casa, porque tudo é uma coisa, um copinho, um prato, um talher. É isso, tirar os meus ovos. Como é que estão vocês a passar esta quarentena? Para quem me acompanha lá no Instagram, acho que já viu tipo todas as diferentes fases do que é que eu já fiz ou eu já passei relativamente a isto. Portanto, olha, se não me seguem lá no Instagram, sigam, porque acreditem, lá está muito mais emocionante, porque é em tempo real, não é? Aqui no YouTube nós estamos a gravar. Estamos todos também preocupados, estamos todos com medo também, mas eu acho que vamos conseguir ultrapassar isto. Tenho também que escrever um guião, porque tive uma ideia muito gira para fazer com outros youtubers agora na altura da quarentena. Não vai sair aqui no YouTube, aliás, vai sair no IGTV. E para além disso, ainda vou gravar outro vídeo para o IGTV com o meu irmão, que nós criámos uma série no Instagram TV que chama-se #Quarentena. Malta, como é que é? Estou aqui a apanhar um solzinho na sala. Isto quando está sol, a malta aproveita, a maioria. Olha, outra ideia, vem. Abrem as janelas da vossa sala, metem o cu na varanda e pronto, apanham um solzinho.
Dá assim para relaxar um bocadinho. Pronto, então vocês vão olhando para os vizinhos. Olha, o meu vizinho estava ali a cozinhar, agora já não está ali, mas ele estava ali, olha. O meu vizinho estava a cozinhar ali, entretanto foi para dentro. E é isso, malta. O que importa é manter a calma, estarmos todos bem. Agora vou tomar banho, porque assim não aguento não tomar banho. Então, malta, já tomei banho, já estou então despachado. Vamos então começar aqui com os quadros. Malta, entretanto, abrimos os quadros, já pendurámos os quadros. Entretanto, nós fomos ao. Eu e o meu irmão fomos ao Pingo Doce. Tenho assim, tipo, uns vizinhos aqui abaixo com uns mini mercados. Eles estão sempre vazios, portanto, eu aproveito para ir lá comprar tudo. Só que qual é que é o problema? Se vocês vão lá todos os dias comprar tudo, que é mesmo tipo a porta ao lado da minha porta de casa, pagam um rim também, não é? Porque eles metem tudo sempre quase ao dobro do preço. Queríamos ir ao Pingo Doce, chegámos lá, estava tipo uma fila gigante, já havia polícia, já havia tudo. Portanto, amanhã vamos tentar ir ser os primeiros. Vamos para lá tipo às 7 da manhã. Aquilo lá para aí às 11, a gente vai para lá às 7 para ver se conseguimos lugar. Entretanto, descobrimos um mini preço escondido ali ao pé do Pingo Doce. Problema: não está a ter qualquer tipo de controlo. As pessoas continuam. Está cheio, estava cheio. E depois nós chegámos lá e pior é que não havia mesmo nada. Nada, nada. Foi meio, eu nunca vi um supermercado tão vazio. Vou-vos mostrar os quadros para vocês verem. Então, a parede ficou assim. Digam depois o que é que vocês acham. Acho que ficou bem gira. E depois tenho estes dois também que vou depois utilizar para outra coisa. E para além disso, eu depois vou ter um código de desconto para vocês que vai estar aqui na descrição. Vocês podem aceder ao site da Desenio. Sei que não é a melhor altura para estarmos a fazer compras nesta altura, malta, mas eu acho também uma boa forma de vocês passarem a vossa quarentena é vocês tentarem remodelar a vossa casa. Eu conheço pessoas, amigos meus, estão a pintar a casa, estão a aproveitar para pintar a casa. Sim, é verdade, alguém vai ter que vos vir entregar os quadros a casa. A verdade é que, e eu senti isso, as pessoas estão a fazer entregas, estão sempre no mesmo carro, portanto não têm contacto com ninguém. São os únicos a fazer entregas no carro deles, tocam nas coisas deles, não têm contacto com ninguém. Aqui já não há assinaturas, por exemplo, eu não assinei nada a dizer que recebi a encomenda, eles perguntam-te só o nome. E deixam a encomenda tipo uns degrauzinhos mais acima, ou seja, eu não tive qualquer tipo de contacto com o senhor, ele veio de luvas e tudo. Entretanto, vamos agora gravar ao meu irmão um vídeo. Maninho, como é que é essa quarentena? Go, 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 power! Aproveitar para organizar a roupa, maninho. Tiras aí depois a roupa e metes mais roupa para lavar, né? Thank you. Malta, estou aqui agora a ver o direto da Helena Coelho. Hoje vou fazer o treino da Helena Coelho e do Paulo Teixeira. Estou todo quitado, estou pronto, já estão ali a fazer o início. E vamos então começar o treino. Bora lá! Malta, então neste momento são 9h31, o vlog continua e agora estou aqui em live com a Mariana Galhardas e o Simão. E olá, malta! Alô! E é assim que nós passamos a nossa quarentena, malta. Já estive a ouvir. Estive a ouvir o professor Marcelo, foi neste momento declarado estado de emergência. Isto, a luz está muito mal. Estive a ouvir o professor Marcelo, foi neste momento declarado estado de emergência em Portugal, portanto significa que vamos ter que ficar mesmo em casa. Estamos todos preparados, malta, bora lá, isto vai ser brutal. Bem, vou continuar aqui na live. Digam olá, malta, aqui no vlog. Digam todos olá para o vídeo. Vou filmar aí os comentários. Vai, podem dizer olá a todos agora, está a aparecer.
Bora, malta! Digam olá! So your tears been running like a waterfall. Thought the stars.